Enxadão aqui, galera. Enxadaço machucado. Vai dar pra escutar isso aqui, não, mas... Vamos, meu filho. Então, galera, cheiro do tiozinho. O que aconteceu aí, tiozinho? Doendo, velho. Nossa, velho. Cortar o vídeo aqui, galera. Mas ficou aqui. Ô, velho, leva ele pra casa, velho. Nossa, cara. Ô, vai embora, viado. Galera, vou cortar aqui. O vídeo vai acabar por aqui mesmo, velho. Isso foi o vídeo aí. Se gostou, deixa seu like. Se não gostou, deixa seu like assim mesmo. Se inscreva no canal. Falou.